Gente, eu já estou aqui junto com a minha mãe. Oi, galerinha! E hoje, gente, nós estamos num jogo muito legal, que é a Corrida da Matemática! Corrida da Matemática! Eu espero que seja fácil! E eu espero que vocês gostem, gente! Já deixa o seu like, se inscreva no canal se você não for inscrito, né, mãe? Que a gente tá chegando a 600 mil inscritos! 600 mil inscritos! Bora lá, hein, pessoal! Bora lá, gente! Gente, começou! E bora lá, gente! Olha ali em cima, ali tá mostrando 4 mais 5, ou seja, 9, mãe! Okay. Tem parei aqui. 9. Aqui. Uhum. Eu também parei. Olha, gente, já tem gente lá na frente. Olha o menino ali na frente. Ó, mais dois. Dois. Tá, tem que dois, gente. Dois. Agora que eu vi que o dois é o amarelo. Ai, fiquei com medo de ir mais adiante. Fiquei pra trás. Ah, minha mãe ficou mesmo lá atrás. Tchau, mãe. É, porque eu fiquei moscando. Um, dez. Dez, tá. Um dez, mais nove, dez, gente. Dez, dez. Corre, Cíntia. Corre, Cíntia. Corre, Cíntia. Para, Cíntia. Para, Cíntia. Parei. Gente, você tá bem na frente, hein, Jean? Eu tô em primeiro. 3 mais 5, 8. 8, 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 8. Ai, ai, parei. Ui, meu Deus, quase que eu caio. É, eu tô vendo, Jean. Eu tô aqui na frente, mãe. Nossa, você 10. Tá na frente, hein? 10, 10, 10, 10, 10, 10, 10, 10, 10, 10. Tá, peraí, galera. Meu Deus, para, Cíntia, para, Cíntia. Você vai chegar em terceiro, eu acho, se a menina não cair. É. A menina que tá na sua frente. 5. 5, tá. Eu tô quase chegando, mãe. Eu tô quase chegando. Quase, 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 quase. Falta pouco pra você, falta pouco, Jean. Falta pouco, mãe, pra eu chegar. Ó, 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 cheguei em primeiro. Sai, menina. Ai, meu Deus. Cuidado, cuidado. Nossa, ela caiu. Caiu? Meu Deus, você vai ficar em segundo. Vai, mãe. Caiu, tadinha. E eu ganhei. Cheguei em segundo. Ô, mãe, tem duas Cíntia aqui, ó. Cadê? Não pode. Tem a de terceiro lugar e a Cíntia do segundo. Consegui me replicar ali, ó. Aí, gente, ó, nós arrasou. Nós ficou. Não pode. Gente... duas Cíntias e um Jeanzinho em primeiro, gente. É, com certeza. E a gente vai pra esse jogo agora? Vamos, vamos pro próximo. Gente, começou aqui e 3 mais 1 igual a 4. Cadê o 4? Bora. 4, 4 aqui. Aqui, aqui, Jean. Eu tô aqui. Nossa, gente, como assim caiu um monte de gente? Pois é, ficou todo mundo pra trás. Mãe, só tem nós, só tem nós. 9, 9, 9, 9, 9, 9, 9, 9, 9. Ai, meu Deus, será que vai dar tempo de chegar? Meu Deus, mãe! Gente, minha mãe é louca, véi! Ei, sua Giovana! 10. Essa vez eu quero ganhar. Minha mãe é na frente. É 10. Gente, minha mãe é louca, véi! Ela vai logo pro da frente. Mãe, se você cair, você... Eu tô amando, gente. Eu tô amando. É 7. 7, 7. 7, não. Dessa... Ai, ai, meu Deus, dessa vez acho que eu caio. Não. Para, mãe. Você é doida, eu, hein? Minha mãe tá indo que nem um flash. Olha lá, lá na frentona. Achei... 4, 4. Ok, aí já fica de olho no 4. Ah, eu parei aqui. Fiquei com medo. Dessa vez, né? Eu não quis. Dessa vez não quis fazer graça. Vai, 4. 4 de novo, hein? Você tá onde, Jean? Eu tô atrás de você. Sério? Cadê? Ah! Vai, mãe, vai, let's go. 9. Dá pra passar direto. Ah, com certeza. E eu vai, vou, mãe. Eu vou. Vai, ganha, ganha. Quem? Aê! Minha mãe primeiro agora, ó. Uhul! Gente, é a primeira vez que eu consigo passar sem cair. Só assim mesmo, porque se colocar um obby ali, eu não vou pra lugar nenhum. Gente, ó, eu tenho aqui os ovos pra comprar, mas eu vou comprar esse ovo aqui. Porém, não tá dando pra equipar os pets. Tô muito triste. Sério? Você queria um pet pra você poder ir com... É, mas não aparece, ó. Eu clico em equipar, não vai. Pois é, né, gente? Ficamos sem. Ixi, eu não coloquei pra ir no próximo jogo. Não? Não. Nossa, mãe, não acredito. Fiquei de fora. Ficou de fora. 9, 9, 9, 9. Vai, tá. Vai, vou deixar você ir. Tchau, mãe. Tchau, Jean. Tá, let's go. 6. 3 mais 3 igual a 6. Vamos lá. Cadê o 6 aqui, gente? Aqui está o 6. Eu vou tentar ir no outro. Ai! Caí. Mentira, você caiu? Como assim, Jean? Voltei, mãe, aqui. Hello!
Gente, não fui eu, ó. Juro que não fui eu, hein? Gente, começou aqui e 1 mais 9 igual a 10. Mãe, vamos lá, vamos começar aqui, ó. Já estou aqui. Deixa eu fiquei pra trás. Ah, não. E nós. É, nós ficou um pouquinho já, é, né? Tem o povo lá que... na frente. Vambora. Vamos lá, cinco, mãe. Cinco. Mãe, você gosta de matemática? Porque assim, eu não sou fã, não. Olha, eu confesso pra você que eu acho matemática muito interessante, mas não é minha matéria favorita, não. Ai, eu não sou fã, não, gente. Eu nunca fui de exatas, eu sempre fui de humanas. É 10 agora, hein, pessoal? É 10. Eu sempre fui melhor em português, sempre preferi escrever, redação, sabe? Sempre gostei, até parte de biológicas mais exatas, pessoal. Não. E você, Jean? Você gosta de matemática? Não. Gosto não. Não pode isso, não. Se fosse pra você fazer alguma coisa, o que, que você ia seguir? Dois? Cadê o dois, Jean? É o amarelo. Ah, tá. Ai, meu Deus. Não sei, mãe. Eu acho que... eu sou mais de humanas, então acho que seria, sei lá, história. História? Jura? História ou ciências. Nossa, agora, hein? Ai, meu Deus, será que eu consigo chegar nesse aqui? Se bem que eu também não sou muito fã, não. Ufa, foi... Ó, minha mãe lá atrás. Fiquei pra trás agora. Mas tá. Enfim. 1 mais 8, 9, gente. Bora aqui, bora. Vamos passar aqui. Ih, o menininho já ganhou, já tem uma pessoa que ganhou. Sério? Isso, aham. Olha o menino aqui. E você vai ficar em segundo? Eu vou ficar... 7. Vou ficar em segundo? Fiquei em segundo. Acho que você vai ficar em terceiro. Peguei! Uhul! Aê! Olha lá, nós no pódio, que bonitinhos. Ah, é verdade. Ele primeiro, você segundo e eu terceiro lugar. Sim! Vamos lá, mãe, pro próximo. Gente, começou, mames. E vamos indo junto. Vamos tentar ir junto, tipo, no mesmo quadrado. Não, já não deu. Por quê? Porque você foi muito pra frente. Olha o menino tentando me empurrar. Sério? Tem gente tentando empurrar? Tem. Não, gente. Aí é demais, né? Corre, corre. 10. Tá, eu vou ir no mesmo que o seu. 10. Tô aqui. Parei. Ai! Ai, meu! Cadê você? Eu caí. Ah, mentira. Eu fui tentar acompanhar você e caí. Nossa, tadinho. Oh, meu foi Deus. Foi mal, filho. Vai, mãe. 7. Parei aqui. Ah, não vem. Mãe, o menino tá empurrando. Gente. Esse não vem. Tá empurrando. Gente que. Não, se ele me empurrar, ele vai ver só. 10. 10. Tá, 4 mais 6, 10, gente. 10. Ah, eu vou ter que parar aqui. Ó, esse menino. Ah, caiu! Ah, foi tentar empurrar, tá vendo? Tá. Não faça pros outros aquilo que você não quer que façam pra você. É, tá bom. 6, hein? É, isso mesmo. Seis vai, mãe. É o rosa, né? Ai! Mãe! Meu Deus do céu! Gente, minha mãe é muito louca, velho. Juro, não dá. Vai, 10. Gente, olha lá o menino pulando. 10. Você viu o menino lá na frente. Parei. Ai. Meu Deus, acho que eu vou ficar em terceiro dessa vez, hein? Ó, o menino tá ali na frente. Eu acho que você vai, mãe. É. Dá pra passar reto agora, direto. Sim. Você passou? Passou. Cheguei. Chegou em terceiro, minha mãe, ó, pelo menos. Gente, eu tô muito pró nesse Ela jogo. Ela tá prósíssima. Tô me achando. Gente, começou 4 mais 6, 10, mãe. Vamos lá. Eu vou tentar de novo e no mesmo que minha 10, mãe. 10, 10, mãe! Meu Deus! Ai, Jesus. Gente, eu não sei, minha mãe tem um poder. Eu tenho. Que ela vai pros negócios, o negócio some, e mesmo assim ela continua flutuando no ar. Gente, eu fico em choque. 4. Ai, fiquei com medo agora, só de você falar aí, ó. Ai, estamos juntos. Tá, agora eu vou tentar ir junto com você. Tá. Vai. 6. Qual que é o 6? É o rosa, né? Rosa. Aqui, lá da frente. Aqui, Jean. Aqui. Ai, Jean. Minha mãe, ela vai com tudo, eu fico com medo. Tá, mãe, nós tá indo, vai. 5. 5. Acho que dá pra gente chegar nesse daqui, ó. Nesse. Eu vou parar aqui. Tá. Viu, Jean? Ele pula, gente. Eu pulo, mas não pode pular, né? Depois que você sabia que não pode pular pro outro. Não pode? 9. Não, 9. 9 que a gente vai. É esse 9 aqui! Ai! Não, não vai dar. Eu não ia dar. Ai, você deu, mas eu não. Eu ia cair, eu ia chorar. Vai, mãe. 5. Tá. Tá, meu Deus. Mãe, vai. Ai, eu vou atrás de você. Eu vou parar nesse 5 aqui, ó. Nossa, você vai parar nesse 5 na frente, meu Deus. A minha mãe é doida. O
O negócio já some e ela tá indo pro da frente. 10, dessa vez a gente chega. Vem comigo. É, vamos reto. Sigam-me para mais dicas, pessoal. Uhul! Yay! Fiquei em terceiro e minha mãe em segundo. Me achando nesse jogo. Gente, minha mãe tá muito pro, avisa lá. Então, gente, esse foi o vídeo. Espero muito que vocês tenham gostado. Não esqueça de deixar o seu like, se inscrever no canal se não for inscrito, né, mami? É isso aí. E até o próximo vídeo. Tchau! Tchau!